filé ao molho de vinho no quadro Momento da Culinária. Olá pessoal, hoje no quadro Momento da Culinária nós vamos fazer o filé ao molho de vinho. Então os ingredientes que a gente vai usar vai ser uma peça de filé já limpo, 4 tabletes de caldo de carne, 1 colher de farinha de trigo, 3 dentes de alho picado, 200 gramas de manteiga, 4 batatas descascadas, 2 cebolas picadas em rodelas, 250 ml de vinho, 1 litro de água. A primeira coisa que a gente vai fazer vai colocar a batata para cozinhar. Então a gente vai colocar a batata para cozinhar com a água, que é batata descascada com 2 caldo de carne. Então aqui a gente vai deixar cozinhar. Enquanto isso a gente vai preparar o filé. Então vamos pegar a peça inteira de filé e a gente vai cortar ele em pedaços de mais ou menos 2 centímetros para ele não se desestruturar na hora de colocar na panela. Então a gente vai cortando, colocando na travessa aqui para a gente temperar ele primeiro. Então aqui depois de cortado o filé a gente vai temperar com o caldo Knorr derretido. Não tem necessidade de colocar mais sal porque o caldo Knorr ele já contém sal. E aí depois pro molho a gente vai usar mais 2 caldo de carne. Então aqui não tem necessidade de colocar nem sal e nem alho, porque depois a gente vai colocar o alho também. Então aqui vamos deixar ele no tempero. Aqui pra gente fazer ele na panela, a panela tem que estar bem quente para ele não ficar muito tempo na panela. Então aqui a gente vai usar a manteiga para derreter. Então aqui enquanto a manteiga vai derretendo, a gente vai colocando os pedaços de filé para passar já na panela. Então a gente vai aproveitar o fogo que está bem quente. Então aqui a gente vai esperar agora mais ou menos em torno de 5 ou 6 minutinhos, a gente já vai virar ela, porque ela não é uma carne dura e não tem necessidade de ficar muito tempo no fogo. Então vamos esperar um pouquinho agora. Então aqui depois de mais ou menos 6 minutos a gente já vai virar a carne. Então ela já está corada por baixo. A gente vai virar ela para ela corar do outro lado também. Então daí aqui a gente vai esperar mais ou menos em torno de 5 minutinhos já para tirar ele aqui da panela. Então vamos aguardar mais um pouquinho. Então aqui já o nosso filé já está passado dos dois lados. Então a gente vai arrumar ele na travessa aqui agora. Então aqui, ó, como a gente já tirou o filé da panela, a gente vai usar essa mesma panela para fazer o molho de vinho para colocar o filé. Então aqui a gente vai usar 1 colher de farinha de trigo. Isso aqui para engrossar o caldo do vinho. Então a gente vai fritar bem essa farinha. Vamos deixar ela fritar bem, que daí quanto mais frita ela ficar, ela engrossa mais o caldo. Então aí aqui depois a gente vai colocar o alho, deixar ele fritar um pouquinho. Os 2 tabletes de caldo de carne. A gente vai deixando fritar um pouquinho aqui. Daí a gente vai colocar mais 1 colher de manteiga. Agora a gente vai colocar a cebola. Vamos refogar a cebola aqui também. Aqui a gente vai deixar fritar um pouquinho a cebola para ela murchar bastante aqui na hora que a gente colocar o vinho, só para ela ferver um pouquinho. Então vamos esperar um pouquinho aqui agora. Então aqui agora, depois que a cebola já fritou um pouquinho, a gente vai acrescentar o vinho. Aí aqui a gente coloca o vinho e vai esperar mais ou menos 5 minutinhos para ele ferver e pegar o gosto do caldo de carne e a cebola.
Então aqui a batata que a gente colocou para cozinhar, ela já está cozida. A gente vai colocar aqui junto com o filé. Aí aqui o nosso molho de vinho já está pronto. A gente vai colocar o molho de vinho por cima da carne. Então esse é o nosso prato de hoje, o filé ao molho de vinho. A gente já pode servir assim, ele acompanha batata, então se quiser um arroz branco e salada também é um acompanhamento para o filé. Até no próximo programa. We'll be right back.